STB, deixa eu te contar uma coisa. Tá fácil aí dar o destaque da partida? Tá nada, viu, Gruntarola? Eu tentei mudar umas três vezes, e aí a última já não dava mais tempo, mas o destaque desse jogo ele acabou ficando pro Ranger, porque acho que foi ele que foi construindo esse jogo juntamente também com o Lucy. Eram minhas duas primeiras, meus dois primeiros nomes, então deixo parabéns pro Lucy, e claro também parabéns pro B-Boy, que se não fosse ele roubar o Barão, o jogo não tinha se definido dessa maneira. Ele pegou muito recurso, deu muito dano, jogou muito bem com esse recurso, mas acho que quem construiu toda essa vantagem desde lá do early game foi o Ranger. É um grande trabalho também de controlar os objetivos, de ter os quatro dragões, então o destaque fica pra ele, Gruntar. Muito bem, meus amigos. É isso pra gente hoje, muito obrigado a essa equipe maravilhosa e a galera que tá assistindo, mas o CBLOL não acabou não, tem mais um jogaço pra vocês acompanharem pra finalizar o domingão e o final de semana, PRG e PEN na sequência. Sai daí não, a gente volta já.